Fala pessoal, boa tarde a todas e todos. Começando aqui a semana com entrevistas no estúdio da TV 247. Eu sou a Gisele Federici, estou aqui ao vivo com o deputado federal Paulo Teixeira, do PT aqui de São Paulo. Tudo bem, deputado? Tudo bem, Gisele? Um abraço a você e todos os internautas que acompanham o canal 247, que é muito ouvido no Brasil, muito assistido no Brasil. Legal, que bom. A gente tem alguns temas aí para tratar hoje, né? Um Bora lá. deles, começando com o assunto de ontem, sendo que assunto de ontem já são mais de um, né? Teve Vaza Jato, teve disputa interna do PT, você é um dos candidatos e a gente vai falar um pouco sobre isso também e falar sobre situação política nacional, né? Não tem como não passar sobre isso. O senhor viu o Lula na semana passada, Foi. então trazer um pouco sobre esse relato da prisão do ex-presidente. Mas eu queria começar com o PED, né? A disputa interna à presidência do PT. Ontem teve um processo de votação e queria que o senhor falasse um pouco sobre o resultado disso. Não sei se já pode trazer o resultado parcial das chapas, das candidaturas, mas falar um pouco sobre a sua candidatura e em que situação que está essa disputa. Então, Zé, ontem teve uma votação interna, chamado PED, né, que é o processo de eleições diretas do PT. Estima-se que 300 mil pessoas tenham votado, o que é um processo muito intenso de mobilização em todo o território nacional, né? E a partir daí você elege os diretórios municipais, também no caso das grandes cidades. Além dos municipais, os diretórios zonais, né, e tira delegado para o encontro estadual e encontro nacional. Foi um debate, foi um processo intenso, tinha muita gente, 300 mil pessoas. Eu creio que nenhum partido no Brasil consiga mobilizar tanta gente. E foi uma mobilização maior em relação a outros anos ou foi a Eu média? acho que foi a mesma em relação aos outros anos. Mas se sente um PT mais intenso agora, tendo em vista que ele está colocado diante de grandes tarefas pela frente, né? Então há uma intensidade maior, há um retorno da militância, né? Um retorno. Eu não sei se esse processo do PED é o melhor processo. Por quê? Porque a pessoa vai e vota. Talvez devesse ser substituído por um processo de encontros municipais que tivesse debate, politização. Eu prefiro assim, né? Mas o PT conseguiu no dia de ontem mobilizar um grande número de pessoas. Também foi recolhido um abaixo-assinado pela liberdade do presidente Lula. E agora tem a apuração que deve terminar hoje à noite, as totalizações do Brasil inteiro. E aí, depois disso, você tem uma apuração de quanto cada chapa conseguiu, e depois terão os encontros estaduais e o encontro nacional. A gente está entrevistando alguns candidatos aqui, né? Nós falamos com o Walter Pomar, semana passada teve o Sokol e o Greenhalgh. Falamos com a Gleisi também, agora estamos falando com o senhor. O que que a sua candidatura propõe? Nós precisamos fazer um processo de mudanças no PT. Por que que um processo de mudanças? Face aos desafios que o PT tem pela frente. Nós temos no Brasil o pior governo que o Brasil já pudesse ter tido, né? Um governo que está destruindo todos os direitos que nós conquistamos ao longo de 100 anos. A Previdência de 1800, 1924. Ela ia, agora completa 100 anos. Esse processo está sendo destruído pelo Bolsonaro. Toda a legislação trabalhista que começou lá na década de 30 também está sendo destruída. Todas as empresas públicas estratégicas estão sendo destruídas, Petrobras, Correios, né? Nós estamos vivendo agora um processo de destruição da Amazônia. E a nossa soberania está sendo entregue para os Estados Unidos, à base de Alcântara, enfim. Nós, portanto, precisamos ter um partido que tenha muita força, muitas raízes na sociedade brasileira, capacidade de formar novamente militantes, de atrair a juventude para dentro do PT, ter uma, digamos, uma renovação de natureza etária, né? Nós temos que ser o partido que o negro, que a mulher, que a população LGBT se reconheça.
Precisamos mudar a comunicação nossa. Todo mundo precisa receber um boletim aqui no WhatsApp, um boletim no e-mail. Tem que ter um bom canal de YouTube que dialogue com os demais canais de YouTube, né? Nós temos que atualizar o nosso programa para o Brasil. Nós temos que discutir o tema do capitalismo hoje e como nós vamos construir uma nova sociedade em que os seres humanos tenham direitos e não sejam excluídos porque o dinheiro é quem manda, né? Para ter esse partido forte que ajude a derrotar Bolsonaro, que ajude a derrotar a agenda neoliberal extrema, radical, né? E que construa uma frente política no Brasil capaz de derrotar Bolsonaro, de eleger prefeitos e prefeitas na eleição de 2020, uma frente de esquerda, né? E voltar a governar o Brasil em 2022. Para isso você precisa ter força, força, raízes. Eu tenho que ter um partido que consiga mobilizar a sociedade brasileira para tirar o Lula daquelas masmorras que ele foi colocado em Curitiba, para que ele volte e ajude o Brasil a se reencontrar, né? Para isso nós temos que ter um partido que tenha um avanço de mudanças. Eu acho que 16 para cá o PT saiu das cordas. Em 16 nós tivemos o golpe contra a Dilma, depois nós tivemos a prisão de vários ministros, aí veio o governo Temer, ele fez a reforma trabalhista que precarizou o mundo do trabalho, aí prenderam o Lula, né? Depois da prisão do Lula veio a fraude eleitoral de 18, mas mesmo assim o PT sobreviveu, ele sobreviveu. É a maior bancada na Câmara Federal, tem 4 governadores, elegeu 5 senadores. Então nós temos um partido intenso, mas ele não ainda está, digamos assim, do tamanho da tarefa que o Brasil está a exigir de um partido político para derrotar essa agenda destrutiva que está dominando o Brasil. Eu digo que está assombrando o Palácio do Planalto e assombra todos os brasileiros, né? Então nós precisamos fazer um partido de um novo tipo agora, né? E essa agenda que eu quero trabalhar nessa candidatura da resistência socialista, que é a nossa corrente, que deve ficar entre as 3 primeiras correntes mais votadas nesse PED, e fazer um debate que ganhe essa agenda para as eleições. Independente de quem ganha a presidência, eu gostaria de ser o presidente do PT, mas a agenda tem que ser vitoriosa. E essa agenda desses pontos que eu te coloquei, que retome a formação política, retome a agitação cultural na base, você entendeu? Dialogue com os trabalhadores. Parte da classe trabalhadora brasileira, sério, votou nesse cidadão, né? E cabe a nós retomar esse diálogo e politizar a classe trabalhadora. O senhor está defendendo muitas mudanças dentro da gestão, dentro da direção do partido, né? Eu sei que o senhor é companheiro de partido político e de campo de esquerda da Gleisi, que é a atual presidente do PT, candidata à reeleição. Mas, então, dentro da direção do Partido dos Trabalhadores, a sua candidatura é uma candidatura de oposição à Gleisi? Ela é uma candidatura que se coloca no campo de oposição dentro do partido para mudar o partido, né? Certamente, no debate, nós vamos ter acordos aqui. Ela, Gleisi, certamente terá uma série de acordos. Mas nós precisamos ganhar esse debate na nossa base, ganhar toda a direção para chegar nisso, né? E é por isso que eu sou de uma candidatura do campo de oposição, a chamada Construindo um Novo Brasil, a CNB, né, que é o campo majoritário. Nós temos uma oposição porque nós queremos avançar para essas mudanças. Mudanças que o debate haverá de construir uma média, um consenso, tá certo? Não? Certamente no debate daqui para novembro, onde estivermos eu, o Gleisi e o Pomar, nós vamos debater profundamente qual é o caminho para o PT se fortalecer dentro da sociedade brasileira, para sair no encontro do PED em novembro fortalecidos. Esse é o meu objetivo, não é um objetivo destrutivo, é um objetivo
de ajudar o partido a se encontrar nesse novo momento. Eu acho que o último Congresso de Salvador, que nós perdemos o último Congresso, mas a nossa agenda ganhou. A nossa agenda foi vitoriosa, tanto que eu acho que o PT está saindo das cordas. E a candidatura da Gleisi, também naquele momento, foi para atender aquela agenda vitoriosa. É isso? Agora eu espero que nesse novo ciclo nós tenhamos uma agenda vitoriosa. E é por isso que eu quero ir para o debate e cobrar desse partido certas questões que todos querem cobrar. Por exemplo, o partido precisa ter na tesouraria um certo programa de integridade, de transparência, né? Ele tem que colocar mais os seus recursos, as finanças, em atividades fim. Hoje se gasta muito em atividades meios. Nós temos que gastar mais em atividade Que fim. seria o quê? Mobilização? Mobilização. Por exemplo, na área de comunicação, você tem que ter capacidade de fazer vídeos, de fazer produtos políticos, né, com conteúdo político que chegue de uma maneira didática. E usar as atividades meio, quais seriam? Não, o que tem muito, que hoje tem muito gasto, na minha opinião, na estrutura, né, é que deveria diminuir esse gasto para você colocar na atividade fim, né? Por exemplo, o movimento sindical hoje vive uma crise, claro, é fruto do ataque que o movimento sindical está recebendo Desse do governo, né? governo, tá certo? Nós temos que ajudar o movimento sindical. Portanto, esses recursos têm que ir mais para essa atividade fim, menos para atividade meio. Nós temos que ter um Twitter que todos os petistas sigam, né? Eu acho que o nosso Twitter não tem o mesmo número de seguidores que nós temos de filiados. Então tem que tentar chegar. O Instagram também, o Facebook também, uma comunicação diária muito bem produzida, né? A retomada do trabalho de formação política, né? O PT, no seu nascimento, ele fez um trabalho importante de formação política da sua base. Mas com o processo eleitoral, com a redemocratização, ele foi abandonando o processo de formação política na base. Nós temos que retomar esse processo para esse filiado que vem novo, esse militante que vem novo, para ele ganhar qualidade para o seu debate, Como né? é que se retoma esse relacionamento com a base de acordo com a sua presidência, né? Se o senhor for eleito presidente do Olha, em PT. primeiro lugar, eu acho que tem que desafiar a nossa militância a formar novamente núcleos de base, né? Por exemplo, aqui na capital, você tem cerca de 33 diretórios zonais. Você tem que chamar lá no diretório, que deve ter uns 20 militantes, e falar: vamos fazer aqui pelo menos 10 núcleos de base novos, né? E aí você desafiar, e a própria direção do diretório falar: olha, nós vamos então sábado na casa do militante, da Dona Maria, porque ela vai formar um núcleo de base lá. E acompanhar. Um dia tem que ter um debate sobre previdência, um dia sobre reforma trabalhista, o outro dia sobre emprego, geração de renda, economia solidária. Aí passa um filme, né? Evidentemente vai ter uma festinha, um forró, né? Que é próprio das periferias das grandes capitais, onde tem uma população nordestina forte. Então nós temos que voltar lá para a base, nos desafiar a reerguer os núcleos, refundá-los e fortalecer os diretórios zonais, os diretórios municipais. Eu acho, José, que o período em que houve fartos recursos empresariais, diminuir esse ímpeto. E nós temos que retomar esse ímpeto de ir para a base, de formar. Evidentemente, a pessoa tem um grupo de amigos, não precisa ser só no território, né? Mas tem um grupo de amigos. Então ele pode se reunir uma vez por mês na sua casa e rodar uma pipoca, um suco, etc. E a partir daí fazer um núcleo de base. Então eu acho que a gente tem que pedir e fazer um roteiro, pedir para formar núcleo de base e fazer um roteiro de formação política, de agitação cultural, oferecer um roteiro. Não obrigatoriamente as pessoas têm que ficar com aquilo que foi oferecido, mas oferecer um roteiro de agitação política,
de formação cultural, de presença nas lutas no território, né? Eu sou da opinião que a questão cultural é importante. Então, nada impede de você ter um grupo de samba, de pagode, de Para atrair as pessoas. choro, que possa também apresentar como alternativa cultural. Eu venho do tempo que eu fui presidente do PT de São Miguel Paulista e o secretário-geral era o Roberto Gouveia, né? Uma vez por mês tinha uma sardinhada com atividade cultural para pagar a sede do PT. É isso? E voltar a pedir para os filiados pagarem o partido. Você entendeu ou não? Quer dizer, todo mundo entender, poxa, eu vou pegar aqui R$ 10, que é uma cerveja, e vou investir no PT, né? Então nós queremos uma mobilização que consiga garantir uma oxigenação e uma presença do PT nas bases para ter força para derrotar esse que é um projeto diabólico do país, que está na presidência da República, que é esse que assombra a presidência da República no Brasil nesse momento, que eu até nem gosto de falar o nome dele. Perfeito. É, deixa eu ler uns comentários aqui do pessoal que está assistindo a gente. A Cândida Rosa diz: Boa tarde. A esquerda tende a organizar uma movimentação nacional no estilo das diretas já para parar as privatarias e as reformas. Aí tem gente elogiando aqui o deputado Paulo Teixeira, Maria Ângela Paulo, eu e minha família votamos em você. Obrigada por nos representar. A Sandra Gurgel diz: apoia o Paulo, hora de renovar. Tem gente defendendo a candidatura da Gleisi também. Adriana Bonito diz: vixe, eu gosto desse deputado, cabra da peste. Boa tarde, gente de luto. Sabe um minutinho para mim? Sobre o que a Cândida foi a primeira que falou, né? O que que ela falou? Ah, sobre a esquerda. Isso, tem de Então, organizar uma movimentação nacional no estilo das diretas Cândida, já. quarta-feira passada, lá no Congresso Nacional, teve a frente em defesa da Da soberania. soberania. Quem tava lá? Tava a Dilma Rousseff, tava o Boulos, Haddad. o Haddad, o Coutinho do PSB, o Lupe do PDT, o Requião, que é do MDB, estava o senador Renan Calheiros. Então, as centrais sindicais religiosos, tinha representante da CNB. Aquilo ali, na minha opinião, é o germe de uma mobilização brasileira com esta característica que ela está falando das diretas já. Muito bom, uma Quanto aos frente muito demais, importante. muito obrigado. Legal. O Thiago Rodrigues traz aqui um superchat com uma questão sobre a Frente Democrática que eu vou fazer daqui a pouquinho, essa pergunta dele. E a Ana T está dizendo: quem pede autocrítica do PT é porque pouco acompanha as eleições internas. Paulo Teixeira trazendo pontos importantes para o nosso partido. Muito bom. É, então, Thiago, já trago sua pergunta aqui. Antes, eu só queria perguntar o seguinte. Estava falando sobre mobilização, né? Tem muita gente aqui no nosso público que assiste aos programas 247 que reclama sobre falta de lideranças, não só do PT, mas lideranças de esquerda, por não levarem as pessoas para as ruas, né? Hoje estava tendo um programa com o Breno Altman, que é um analista do PT, e hoje de manhã ele estava dizendo: olha, a culpa não é só das lideranças, há um momento político em que o povo não está se sentindo que é o momento de ir para a rua, não está se sentindo inspirado ou mobilizado de alguma forma. Nem se a gente tivesse as melhores lideranças, talvez esse não fosse o momento. E fez uma análise mais ou menos nesse sentido. Eu queria sua opinião sobre isso, por que as pessoas não estão indo para as ruas, mesmo diante, para usar suas palavras, desse governo diabólico? Então, veja, em primeiro lugar, as pessoas estão perdendo direitos. Há uma precarização no mundo do trabalho, com a consequente diminuição, dos salários. Há um desemprego muito grande. Ao mesmo tempo, quem essa pessoa está escutando? Ela está escutando ou a mídia, essa mídia monopolizada, ou ela está escutando um pastor que muitas vezes não ajuda numa boa reflexão. Por isso que eu estou defendendo. Esse governo diabólico não vai cair da árvore de Maduro. Ele vai cair se hoje, diante dessas dificuldades todas, nós estivermos com o povo, discutindo a economia solidária, né? Outro dia eu estive em Uberlândia. Aí eu fui lá na Central de Movimentos Populares. Tem um barracão. Almoçamos na Central, eles têm uma cozinha que oferece comida para como projeto de economia solidária. E tem uma fábrica de cerveja.
ali. O que impede, Gisele, que você tenha um grupo de motoboys que faça a entrega, mas que não passe por nenhum desses dessas empresas que vai lhe tirar uma parte do ganho? O que impede de fazer uma cooperativa de motoboys de entrega de comida em que o resultado dessa cooperativa fique para eles? Uhum. Que alguém, a USP, desenvolva um aplicativo para eles tocarem. Por que que você precisa ter uma empresa americana de entrega? Uhum. Né? Então, tudo isso nós precisamos ajudar o povo a se encontrar nesse momento de dificuldades, na solidariedade. Né? Eu volto a dizer, o momento não é bom, mas não podemos ficar parados diante do momento. Tem um trabalho político a ser feito e nós precisamos fazê-lo. E as pessoas de esquerda que já têm a bandeira Lula livre, que já têm a bandeira de oposição a essa perda de direitos, o senhor acha que daria uma grande mobilização? Não, eu acho que, veja, esse é um processo de organização. Essas pessoas, na minha opinião, nós temos que pedir a elas para politizar o nosso povo, para organizar o nosso povo, né? Não só elas. Eu acho que as pessoas, às vezes, entendem que a sua militância, muitas vezes, está dentro da internet. Está também. Uhum. Né? Na sua, é até melhorar. Também, é muito importante. Mas, se cada um criar um grupo, você entendeu, de reflexão, ter um nível de diálogo, um nível de mobilização, quando tiver uma convocação, você vai poder levar mais gente. Uhum. Certo? Não? Então, a gente tem que organizar a nossa agenda, uhum, e mobilizar para quando tiver grandes convocações, que terão, uhum, terão, nós fazemos mobilizações muito fortes, enchemos as ruas do Brasil para derrotar o governo e a sua agenda. O senhor acha que nesta presidência do PT há alguma falha nesse sentido? Olha, eu não gosto muito de personalizar, né? Eu até falei que de 16 para cá nós saímos das cordas, né? Agora, nós temos um outro desafio pela frente, tá certo? Uhum. Não. São esses. Nós precisamos revitalizar inúmeros diretórios, nós teremos condição de ter inserção em mais cidades do Brasil. Nós temos muito para melhorar o nosso processo de comunicação. Nós temos que ir para além dos diretórios, ir para os núcleos, uhum, falar com o povo. Tem dois jeitos de falar com o povo. Uhum. Ou você nucleia, discute, debate, e a segunda é pela internet, que tem que melhorar, uhum, a comunicação, tá certo? Então nós temos que ter núcleos de base, revitalizar os nossos diretórios, voltar a fazer formação política em grande escala, uhum, né? Nós precisamos ter mais presença nas lutas e na vida do povo, né? Eu acho que temos que atualizar o nosso programa democrático popular. Portanto, eu quero, como disse você, ganhar a agenda do PT. Uhum. Ganhar a agenda do PED. Fazer com que nós, no PED, saiamos com uma consciência do PT que tem que mudar a nossa forma de funcionamento e dar um salto na nossa organização e na nossa produção. Nós temos muitos intelectuais que têm que ser chamados para falar, olha, vamos atualizar o programa para o Brasil? Vamos oferecer para o Brasil um programa democrático e popular que devolve ao povo seus direitos, que atualize a sua proposta para o Brasil, que coloque os desafios, sabe? Nós temos que fazer uma reforma democrática, temos que democratizar o poder judiciário, democratizar os meios de comunicação de massa. Nós precisamos fazer uma política capaz de fazer uma reforma tributária no Brasil. Vamos atualizar quem é a classe trabalhadora brasileira, vamos oferecer um programa democrático popular. E eu sou de uma opinião, Gisele, que nós temos que ter uma relação mais permanente entre a esquerda do Brasil. Eu sou da opinião que 2020, uhum, nós não podemos ter 5 candidatos da esquerda a prefeito de São Paulo ou prefeita de São Paulo. Não podemos ter 5 candidatos a prefeito ou prefeita de Porto Alegre da esquerda nem do Rio. Uhum. Poxa, aonde tiver mais chance de um, onde o PCdoB for mais forte, vamos apoiar o PCdoB. Você acha que o PT tem que abrir mão da candidatura para apoiar? Em alguns lugares o PT tem, como também eles têm que abrir mão em outros lugares para nos apoiar. Se a Manuela, por exemplo, na frente em Porto Alegre. É isso, o PT tem que ir forte para essa frente, não, uhum, pode ir fraco.
tem que ir forte, tem que oferecer a vice, tem que ter uma campanha de vereadores e vereadoras muito forte. Mas eu não vejo sentido, se a Manuela for candidata no Rio Grande do Sul, de nós lançarmos um candidato PT lá. Uhum. Também não vejo sentido no Rio, se o Freixo for forte, nós lançamos. Agora, também esses aliados não podem nos ver como alguém que você não dá bola, não valoriza, você entendeu? Deixa de lado, não. Tem que nos incorporar, uhum. já que nós estaremos apoiando. Então, eu sou a favor de um mosaico. Tá. Um mosaico que tenha alguém do PCdoB em algumas capitais, alguém do PSOL em outras capitais, alguém do PSB em outras capitais, alguém do PDT em outras capitais. Para que tenhamos mais prefeitos PT. De esquerda. A eleição de 2020, Gisele, tem que ser, na minha opinião, um plebiscito anti-Bolsonaro. A esquerda tem que ganhar a eleição de 2020. Tem que ser, como os mais velhos se lembram, igual 74, uhum. que a oposição ganhou da ditadura militar. Uhum. Nós, em 2020, temos que fazer com que a oposição ganhe do Bolsonaro e o derrote flagorosamente. Uhum. Flagorosamente. Todo esse fenômeno de desconstrução, de destruição da Amazônia, destruição da pesquisa, uhum. acabaram as bolsas da CAPES. Sim. Congelaram o dinheiro das universidades, os estudantes estão sedentos para reagir a esse governo. Então nós temos que colocar esse povo nas ruas, 2020, ganhar as eleições e derrotar Bolsonaro e derrotá-lo em 2022, se até lá ele não cair, porque os crimes que ele comete são cotidianos. O senhor lançou sua candidatura à presidência do PT e pouquíssimo tempo depois o seu companheiro também de partido e de tendência, né, também da resistência socialista, o deputado Paulo Pimenta, que é o líder da bancada na Câmara, também lançou a candidatura. Como é que se deu essa decisão da candidatura? O que vale é a sua ou a dele? Então, ele participou na decisão da minha candidatura. Ah. Né? Ele participou no processo que decidiu pela minha candidatura. Né? Depois ele deu uma entrevista aqui no 247, uhum. e nessa entrevista, ao ser indagado sobre isso, ele disse, não, é uma ideia que eu tenho para submeter a minha tendência. Então, ele vai submeter, mas a candidatura da resistência socialista sou eu, e eu estou animado para fazer essa campanha no PT, no PED, e ganhar o PED. Tá certo. Vou trazer então a pergunta do Thiago, agradecer o apoio aqui do Mozart Moraes Filho, que mandou um superchat. O Thiago Rodrigues... pergunta, deputado, por que a pressão para que o PT se junte à tal Frente Democrática? Por que exigem que o PT deixe o Lula livre, né, a bandeira Lula livre, para se juntar ao FHC e não exigem do FHC uma autocrítica pelo apoio ao golpe e à prisão política do Lula? Não, em primeiro lugar, essa polarização, né, de uma frente de esquerda e uma frente democrática... Não, nós não vamos entrar nessa. Nós vamos fortalecer uma frente de esquerda e vamos estar numa frente democrática. Agora, em lugar nenhum do mundo, nós vamos participar abandonando o Lula livre. Uhum. Se é esse um dos pontos fortes do estado de exceção, é a prisão política do Lula para que ele não fosse presidente da República e a manutenção da sua prisão, porque ele é forte para construir uma oposição a essa destruição que o Brasil está vivendo, né? Bom, se ele é tudo isso, em lugar nenhum nós vamos participar aceitando qualquer condicionamento e principalmente aceitar em abandonar o Lula livre. Nós, inclusive, queremos que todos batalhem por isso. Evidente que ninguém está obrigado a fazê-lo, mas nós não podemos... aceitar em nenhum ambiente abandonar a bandeira do Lula livre. Né? Então, a Frente Democrática eu vejo com necessidade, porque o ataque às instituições é um ataque sem precedentes, é um estado de exceção, então você tem que ter esse diálogo na Frente Democrática, mas sem nenhum conteúdo dessa natureza. Lula livre nós vamos levar... de manhã, tarde e noite. Ninguém precisa levar conosco, uhum. mas impedir a gente de levar o Lula livre, não acho que nós entremos numa história como essa. Portanto, a Frente Democrática é necessária e, ao mesmo tempo, nós vamos fortalecer como projeto estratégico o projeto de uma frente de esquerda. Foi por isso que o PT não esteve, então, naquele ato do Tuca. Na verdade, até
algumas pessoas do PT estiveram lá. Tiveram, né? Quadros assim, né? E eu não aceitaria ainda a ideia de que ali se exigiu que não se falasse do Lula. É, o Nassif fez uma denúncia aí, né? Ele que defendeu esse ato, depois revelou que teve uma pré-censura, digamos assim, para evitar que uma peça fosse apresentada, com receio de que nascesse, começassem manifestações por Lula. Não, entendo havido isso, não foi, nós não aceitamos essa pré-condição. Até que ponto o senhor acha que é possível fazer alianças com partidos que apoiaram o golpe? Olha, na verdade, são dois tipos de alianças. Uhum. Zé. Um arco de aliança é a aliança de esquerda. Essa aí nós queremos fazer uma aliança, como eu defendi aqui, de um diálogo mais permanente, uma mesa mais permanente. Vou defender isso no PT. Nós tenhamos uma mesa, nós já estamos sentados em Brasília à mesa com esses partidos, seis partidos. Quem estão lá? Estão PT, PSOL, o PSB, o PDT, o PCdoB e a Rede. Isso é uma frente que eu chamo de uma frente estratégica. Agora, nós precisamos também fazer um diálogo com segmentos democráticos face ao ataque que as instituições brasileiras estão sofrendo. Veja o que a Vaza Jato está revelando em relação ao golpe. Exatamente. Ontem, a Vaza Jato mostrou que aqueles procuradores de Curitiba sabiam da ilegalidade da divulgação daquelas conversas. E não só isso, né? Manipularam a informação final. Né? Manipularam a informação final e já diziam o seguinte: o que importa é a política e não mais a lei. Exato. E se tiver retaliação ao Moro, nós vamos parar. Nós, a Polícia Federal e a Receita Federal. Mostrava uma articulação da extrema-direita nessas três instituições. Né? Uhum. Quer dizer, nesses momentos você tem que preservar as instituições da Constituição brasileira. Hein? E aí terão partidos que necessariamente não estiveram juntos e não estarão juntos em outras lutas no Brasil, mas estão ali para defender as instituições democráticas que estão sendo ameaçadas. O Alexandre Gasparotti mandou um superchat aqui dizendo: o diretório do PT de Bauru, o Alexandre é lá de Bauru, tem novo presidente. Foi eleito Cláudio Lago, criador do núcleo de base DNA petista. Um abraço ao deputado Paulo Teixeira. Manda um abraço meu para o Cláudio, meu querido. Abraço para o Cláudio Lago. Fez campanha então, para mim. Do Paulo Teixeira. Fez. Deputado, o senhor foi ver o Lula poucos dias atrás, junto com o deputado Paulo Teixeira, com o deputado Paulo Pimenta. Fala um pouco dessa visita, para encerrar a nossa entrevista aqui, e falar um pouco, o senhor já introduziu aqui o assunto da Vaza Jato, mas que efeitos isso pode ter na história do Brasil, né? Não é só mais nos efeitos práticos ali de soltar Lula, pressionar o STF, mudar a perspectiva da Lava Jato, mas na história brasileira, né? Tudo que está acontecendo. Olha, eu fui visitar o presidente Lula e é ininteligível como uma pessoa com o tamanho dele, sem ter praticado nenhum crime, como é que ele está preso? Né? Só um estado de exceção pode explicar isso. E ele se agigantou lá dentro. Você chega lá na sala dele, tem uma cama, uma televisão, uma mesinha de centro, com vários livros, um dicionário, uma coisa para anotar, e uma esteira, assim, para os problemas que ele tem, e também peso para levantar, e um banheiro e um armário. São, creio eu, que 40 metros quadrados aquele quarto. Mas ali está um gigante, está uma pessoa que está acompanhando muito fortemente o que está acontecendo no Brasil e está querendo ajudar o povo brasileiro a sair dessa. Uhum. Né? Ele está mostrando o quão mal que esse governo está fazendo ao nosso país, indignado com a presença dele, mas esperançoso que as instituições brasileiras haverão de dar uma resposta a esse estado de exceção. Né? O presidente Lula sabe que teve gente que errou no âmbito desse processo em relação à Petrobras. Né? Agora, o que é inadmissível é colocá-lo nesse meio. Né? Isso foi aí já um golpe político. Foi um golpe político que a Vaza Jato mostrou ontem, esse golpe político. E pré, né, todo planejado para isso. Todo planejado. Não houve erros, houve intenções mesmo. É isso.
Eles fizeram um movimento político fora da lei para derrubar a Dilma, para impedir que o Lula fosse para o governo. Eles mostram, inclusive nas conversas, que o Lula tinha dúvida de ir para o ministério. Ele tinha bastante. Dúvida. Aceitou na última hora. Aceitou na última hora e muita gente o convenceu. Mas ele mesmo dizia, olha, eu estou com dúvida se eu devo ir. Diferentemente do que eles acusaram, que ele queria ir para se proteger da Lava Jato. Em nenhum momento ele demonstra isso, né? Ao contrário, ele não queria fugir da Lava Jato. Ele não queria fugir da Lava Jato e queria provar a inocência dele. Eles mentiram para o Brasil, manipularam informações. Ele divulgou conversas que estavam sob sigilo, que eles não poderiam sequer gravar, mas gravaram. Imagina divulgar. Então, aquilo ali é um grupo de conspiração criminoso. Um grupo criminoso de conspiração foi a Lava Jato de Curitiba. Tanto é que, em primeiro lugar, eles derrubaram a Dilma, depois eles prenderam o Lula, depois ajudaram a fraudar a eleição e o juiz virou ministro da segurança pública ou da insegurança pública desse governo que está aí assombrando o Brasil, né? Então, o que, que eu espero disso? Primeiro, a gente espera que o CNMP puna Deltan Dallagnol. Ele precisa ser afastado. E depois, aqueles que participaram dessa armação sejam processados. Né? Eu espero que agora que tá vendo maior clareza da atitude do Moro, que ele também sofra um processo. Né? E que esse processo resulte no seu afastamento do Ministério. Né? E que o Supremo Tribunal Federal dê ao Lula a condição para ele sair de lá e a liberdade e reveja esse processo. Porque esse processo não teve, em momento nenhum, um juiz imparcial e a acusação se utilizou de métodos ilegais e criminosos. Né? Que, na verdade, quem devia estar preso era o Deltan e o Moro, e não o Lula. Exatamente. A gente vai ficando por aqui, então. Daqui a pouco começa outra entrevista aqui. Obrigada, deputado. Boa sorte na sua disputa. O telefone dele já está tocando, vai para Brasília. Valeu, gente. Obrigada pela audiência. Obrigado, tchau, tchau. Gisele. Um abraço a todos e todas. Bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil. Eu sou Pepe Escobar, jornalista, correspondente internacional, vivo entre a Europa e a Ásia, muitos de vocês já sabem como, e eu apoio absolutamente, incondicionalmente, a campanha de assinaturas do 247. A gente está num momento histórico absolutamente importantíssimo, uma virada do sistema mundo, e a gente precisa de gente como no 247, de altíssimo nível, para explicar como o Brasil se insere em tudo isso e como a gente pode ter um futuro que não seja um desastre total.